Oi, pessoal, boa tarde, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui pra gravar esse vídeo. É, eu vou falar sobre violetas, tá? Pra tirar a dúvida de alguns inscritos sobre as violetas no carvão. É, ontem eu postei no Instagram e no Face, se eu não me engano, é, algumas fotos dessa violetinha aqui que eu tenho, ó. Já tenho ela há algum tempo. Ela tá florida, mas antes eu quero que vocês me ajudem a esclarecer uma dúvida. A, eu olhando essa violeta pessoalmente, <laughs> ela é roxa, tá vendo aqui, ó? Só que olhando pela câmera, ela tá aparecendo azul. Então vocês, por gentileza, deixem aqui nos comentários se ela é azul ou roxa, porque eu sou um pouco daltônica, né? Aí teve uma amiga minha, Débora Rios, lá no Face, que ela falou assim, ah, essa violeta tá azul. Aí eu falei, mas ela é roxa, pessoalmente, entendeu? Mas na foto que eu postei, ela tá saindo azul. Então, por gentileza, se vocês puderem falar se ela é azul ou roxa, eu agradeço. Mas voltando aqui ao assunto, gente, ó... Essa é uma violeta que eu já tenho ela há algum tempo. Já fiz vídeo com ela, já mostrei ela florida. Olha que linda, gente. Olha o tanto de, de flor que ainda tá pra sair os botõezinhos. Ó. E olha que maravilha já o tanto de flor que tem aberta. Ela é enorme, ó. Linda, né? Tá com, a, com esse probleminha aqui na folha também, ó. Eu acho que não sei se queimou do sol, enfim. Mas sempre é a mesma regra das orquídeas, né? As violetas também vão, des vão descartando as folhas velhas, que são essas de baixo, e dando lugar às novas. Essas daqui estão um pouquinho sujinhas, essas folhinhas, porque eu não fiz a limpeza ainda, tá? Eu já falei em alguns vídeos aqui que a limpeza da, da folha da violeta tem que ser feita porque acumula muita poeira. E eu sempre faço ó, esse pincelzinho aqui. Já mostrei em alguns vídeos também que eu deixei ele só pra isso, ó. Bem macio, tá vendo? só para fazer a limpeza da folha. Aí tem muita gente que vai falar: "Ah, mas isso é frescura". Não é frescura, gente. É a mesma coisa da folha das violetas, né, das orquídeas que tem que limpar de vez em quando e tal. Eu lavo, eu pego o borrifador embaixo da torneira, coloco a folha e dou umas esfregadinhas e lavo. Aqui no caso das violetas, como eu não gosto de ficar molhando as folhas, mas quando eu faço a rega das orquídeas, como tem algumas que ficam Embaixo das orquídeas, às vezes vai molhar, não tem como, porque não tem como ficar tirando todo dia todas as violetas para poder fazer a rega. Mas aqui em casa bate bastante vento, então não tem problema de molhar porque molha e seca muito rápido, né? Mas assim, a limpeza mesmo eu faço com um pincelzinho macio, eu já mostrei para vocês aqui em alguns vídeos que eu fiz de violeta e é só ir passando delicadamente assim, ó, toma muito cuidado porque esse caulezinho aqui da violeta, ele é muito frágil, se você passar muito rápido assim com muita força o pincel vai quebrar, tá? Então sempre eu passo assim, ó, devagarzinho. Aí dou umas assopradinhas. Gente, porque aqui pelo menos aqui em casa pega muita poeira. Eu creio que na casa de vocês também é a mesma coisa que acontece com as folhas das orquídeas, né? Olha que maravilha essa daqui, ó. Essa daqui também é roxa, mas aqui no vídeo para mim tá parecendo azul. <laughs> mas é roxa, tá, gente? Olha que linda. Tá saindo mais flores aqui, ó e assim eu não tenho tanta violeta assim confesso para vocês que esses dias eu perdi três porque apodreceram porque choveu demais e eu não percebi que no local que elas estavam tava pingando em cima só fui ver bem depois acho que depois de uns três dias e já tinha apodrecido porque molhou demais como vocês sabem que eu falo aqui nos vídeos para vocês também a, a violeta é praticamente a rega como a da orquídea só deve molhar quando tiver bem seca, tá? Hoje eu fiz a rega aqui, ó, porque tava muito seca, ó. Tá vendo? Aqui quer dizer que não precisa molhar, porque um jeito fácil de você ver se a sua violeta precisa de rega é você colocar o dedo na terra. Se você colocar o dedo e sair sujo, quer dizer que a terra tá úmida que não precisa Fazer a rega agora, se você colocar o dedo e seu dedo sair limpinho, sequinho assim, quer dizer que tá na hora de fazer, porque a terra tá bem seca, tá, gente? Então eu já fiz uma rega hoje em todas as minhas violetas. É, eu só rego quando tá bem seco. Então, quando eu vou molhar, eu faço aquela rega mesmo de molhar, escorrer por debaixo do vasinho, e depois só faço a rega novamente quando estiver bem seca, tá? Mas a dúvida é foi assim. Como eu falei para vocês, eu postei essa foto aqui lá no Insta e no Face e teve alguns inscritos, alguns seguidores lá do Insta que perguntaram se aquela, se essa orquídea que tá florida, ela tá plantada somente no carvão. E não, gente, essa daqui tá plantada na terrinha normal, ó, tá vendo? No substratinho normal, que é aquela misturinha que eu já falei para vocês, que tem terra, aquela terra vegetal, humus de minhoca, areia de construção, pedrinha no fundo para ajudar na drenagem, tá? Eu não vou ficar aqui falando detalhadamente porque eu tenho um vídeo aqui no canal que eu ensino a fazer o substrato da violeta, as medidas certinha, tá bom? Mas ela não tá plantada no carvão. As que eu tenho no carvão são essas duas aqui, ó. Ó, essas duas estão só no carvão, gente. Olha que linda essas folhinhas verdes, ó. Aqui só no carvão mesmo, ó. Tá meio escurinho porque o carvão é preto, o vaso é preto. <laughs> Mas vou tentar mostrar para vocês, tá? E assim, essas violetas eu coloquei no carvão foi o ano passado, se eu não me engano, foi em julho, no, bem no comecinho de julho, se eu não me engano, foi no dia 4 de julho, 5 de julho, por aí, né? E elas já soltaram todas essas folhinhas aqui, ó. Essas folhas amarelas aqui é, como eu falei para vocês, elas são igual às orquídeas, né? Vai saindo folha nova e elas vão descartando as de baixo, tá? Aí ela é, provavelmente vai descartar essas daqui e Tô aguardando a floração. Eu confesso para vocês que uma coisa que eu percebi, que a violeta no carvão ela demora mais para soltar flor. Pelo menos aqui comigo, né? Porque eu tenho algumas violetas aqui. Por exemplo, essa daqui mesmo, ó. Essa que eu postei a foto. Ela já deu flor, acho que umas duas vezes de julho pra cá. Então, assim. E ela eu só faço a rega normal. Faço a rega normal, faço adubação. Tem algumas violetas que estão sendo adubadas com adubo do café ainda, tá? Mas assim, o que eu percebi a diferença é que as violetas no carvão, pelo menos aqui pra mim, né? É o que eu falo para vocês, depende da região que vocês moram, depende do cuidado que você tem. Aqui pra mim, eu achei que a violeta no carvão demora um pouquinho mais para dar flor, tá? E eu lembro que quando eu fiz o vídeo, é, eu, eu fiz o vídeo colocando essas duas, que eu falei, como é uma experiência, gente, eu sempre falo nos vídeos, quando eu vou fazer alguma experiência, eu falo assim, ó, não coloca todas as suas orquídeas em determinado substrato. Quando eu fui fazer do carvão, eu falei assim: não coloquem todas as violetas no carvão. É uma experiência que eu tô fazendo, que foi uma dica de um menino aqui do canal, se eu não me engano, o nome dele é Vitor, eu não vou lembrar o sobrenome, mas foi uma dica que ele me deu. Aí, como eu sempre é, procuro atender os inscritos, eu falei: então vou fazer a experiência de colocar a violeta no carvão. Peguei duas, que foram essas duas que eu mostrei pra vocês, mais uma mudinha ou duas, se eu não me engano, né? Aí coloquei no carvão em julho. Quando foi, acho que umas duas semanas depois, eu fiz o vídeo pra vocês mostrando que as mudinhas não é, se adaptaram ao carvão, elas murcharam e morreram. Eu até falei pra vocês, gente, se for por uma violeta no carvão, não coloca as mudinhas, porque elas não gostaram, não se adaptaram e morreram. Aí eu fiz o vídeo, tem um vídeo aqui no canal, quem quiser dar uma olhadinha, tá? E eu falei assim, se for colocar, coloca já uma violetinha adulta assim, mas não coloca todas de uma vez. É o que eu falei, é uma experiência. Eu tenho só essas duas, até hoje aqui, tá? Tô gostando do resultado, mas é como eu falei pra vocês, eu acho que ela demora um pouquinho mais para soltar flor do que as violetas que estão no substratinho normal, lá com a terra vegetal, com humus de minhoca e tal. Mas. Eu gostei, tô deixando aqui. E quando elas começarem a soltar os botõezinhos para abrir as flores, eu vou mostrar aqui pra vocês, tá? Eu tô fazendo esse vídeo, como eu falei para vocês ontem. Eu postei a foto da, daquela violetinha florida aqui, ó. E o pessoal pensou que era a do carvão. Eu falei que não. Então eu resolvi fazer o vídeo para mostrar para vocês. As minhas estão <laughs> um pouquinho judiadinhas, eu confesso para vocês, ó. Tenho que dar uma boa limpada. Mas assim, eu vou cuidando conforme vai dando, né, gente? Também eu não posso ficar 24 horas só cuidando de orquídeas, só cuidando de violetas. Como eu falei para vocês em alguns vídeos, tem um dia que eu tiro só pra cuidar das violetas, tem um dia que eu tiro só pra cuidar das orquídeas. No outro dia eu faço aquela faxina, eu tiro todas as orquídeas do lugar, faço aquela faxina no, no ambiente que elas ficam, como eu já gravei vídeo aqui pra vocês, né? Porque a gente também tem a vida, tem o marido, tem casa, tem filho, tem trabalho. Então é assim. É cultivo de uma planta, então a gente tem que ir cuidando delas conforme vai dando. É lógico que eu não vou deixar de regar, não vou deixar de adubar. Mas assim, ninguém vai viver 24 horas só pra cuidar de plantas, né, gente? Então tá aqui, ó, as violetinhas no carvão, tá? Eu, eu deveria ter pego o nome da inscrita, mas eu esqueci. Mas <laughs> eu sempre esqueço, né? Não é nenhuma novidade, ó. Tenho essa lindona aqui, ó. Só que tá cheia de poeira. <laughs> essa aqui é aquela violeta que eu não canso de mostrar para vocês. Que ela é do casamento da minha cunhada, né? Que eu já falei... Ó, essa aqui, ela acabou a floração, tá vendo, ó? Essa aqui dá flor direta, Ela nunca fica sem flor. Aí eu tenho que vir aqui cortar ou puxando assim já sai, gente. Esse talinho dela. Deixa eu tentar tirar. Aqui, ó. Tá vendo? Tá vendo? ela sempre fica com flor gente essa aqui é uma maravilha ó e eu tenho ela desde eu acho que tem uns seis anos eu não vou lembrar a data correta porque como foi do casamento da minha cunhada se eu não me engano foi em julho ou agosto de 2011 que eu já falei aqui já fiz acho que uns três quatro vídeos com ela né e olha o tamanho o tamanho dela gente ó maior que minha mão tá vendo já fiz várias mudas com ela já inclusive eu tenho outra muda uma muda não né uma violeta aqui ó eu fiz muda daquela ali com uma folhinha e olha o tamanho, gente. Enorme, né? Mas como eu falei, tá tudo empoeiradinha. Vou aproveitar hoje que eu tô gravando o vídeo já para fazer uma boa limpeza nela, tá vendo? Ó? Essas daqui tão sendo, continuam sendo adubada com adubo de café, tá vendo? Ó? Todas que eu faço as experiências, eu pego, é, marco numa etiquetinha, né? Pra não me perder na hora da adubação. Tanto as violetas como as orquídeas, tem umas que estão sendo adubada com adubo de feijão, com adubo de café e com adubo normal da forte, tá? Então eu quis fazer esse videozinho para vocês pra falar que as violetas no carvão dão resultado sim, mas é como eu falei, a floração, pelo que eu vi, que demora bem mais do que a violeta plantada no substratinho dela normal, que é a terra, com terra vegetal, musgo de minhoca, areia e tal e pedrinha no fundo do vasinho, né? <laughs> Olha que maravilha, gente! Ai, confesso que eu tô... Dei uma relaxada nas minhas violetas, mas hoje eu vou dar uma geral, vou limpar todas as folhinhas. Como eu falei para vocês, ó, com um pincelzinho bem macio, vem aqui, ó, tirando a poeirinha. O certo é colocar a mão aqui, gente, por baixo da folhinha e passar o pincel, tá? Para não correr o risco de quebrar, tá bom? Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, que eu quis mostrar aqui as violetas para vocês. Não estão todas aqui, ó. Eu tenho algumas, mas peguei só algumas para mostrar pra vocês, tá vendo? Eu tenho não muitas, mas tenho algumas. <laughs> espero que vocês tenham gostado do videozinho de hoje. Quem gostou, deixa o joinha, curte, comenta, compartilha, me segue lá nas redes. O Instagram do canal é o canal Carina Moro orquídea tudo junto. O e-mail do canal é o ponto com... Tem o nosso grupo do Atos, que é o grupo Eu Amor Orquídeas. Quem quiser participar, deixa o número aqui nos comentários com o DDD da cidade, que eu vou adicionando conforme vai dando, tá, gente? E também tem o nosso grupo do Facebook, que é o Karina Amor Orquídeas. Quem quiser participar, manda a solicitação lá que eu aceito todo mundo, tá? Um beijão pra vocês, espero que tenham gostado do vídeo. E até o próximo vídeo, pessoal. Tchau!